O problema da revisão é que tem um método certo de fazer a revisão dos estudos. Tem um método certo, tenho vários vídeos meus aí no IGTV, no YouTube, tá? Outro dia qualquer eu faço uma live aqui explicando como tem que se fazer a revisão dos estudos de forma completa aqui com vocês, tá? Mas tem o vídeo do IGTV aqui, tem o vídeo no YouTube, todo ilustrado, né? E com essas ilustrações é muito mais fácil de você, enfim, aprender o que precisa ser aprendido. Deixa eu ver aqui a pergunta aqui. A Simone falou que faz duas faculdades, né? Faço duas faculdades e muita coisa para ler. Socorro! Estou lendo 3 páginas de um livro de leitura por dia. Só assim que consigo. Então, Simone, não tem problema que sejam só 3 páginas. O importante é que você está lendo e depois que você acaba de ler, você faz a revisão. Você tenta falar assim para você mesmo: o que eu li hoje? Tá? E tenta lembrar também o que você leu ontem. Tá? Porque assim você vai fazendo uma espécie de repetição espaçada, como se diz hoje, né? Repetição espaçada, e você vai assimilando com mais facilidade. Tá? Já passei por isso de fazer duas faculdades ao mesmo tempo. Se eu falar, vão falar que eu sou mentiroso, tá? Porque era meio absurdo, eu tava fora da curva. Em 2004, 2005, eu estava acabando... 2004, eu estava acabando minha faculdade de Direito, meu último ano da faculdade de Direito, estava acabando meu doutorado em Filosofia, e naquele ano me matriculei em 2 especializações. Coisa de louco, coisa pirado, né? Mas eu sei... E trabalhava, né? E trabalhava ainda. Olha que doideira. Deixa eu ver o que a sua espera falou aqui. Devagar dificulta a apreensão? Dificulta, é esse exatamente o nosso assunto. Né? Se você está divagando, você não está prestando atenção. E se você não está prestando atenção, você não vai aprender. Tá? Ah, o que você disse está certo. Porque às vezes eu percebo que a gente, mesmo divagando, consegue entender o contexto. Tudo bem, mas está certo. O que você disse está certo. Eu estou lendo, estou entendendo. Tá? Então eu consigo entender, tá? Mas eu não consigo assimilar, eu não consigo guardar, eu não consigo fixar e tornar esse conhecimento lido permanente. Entendeu? Suesper. Tá? Não sei qual que é o seu nome, né? Tá aqui, Suesper. Entendeu? Então você entende, mas você não guarda, não armazena. É a mesma situação que eu falei no início, que é do sujeito que está dirigindo. Ele está dirigindo divagando. Ele chega no lugar que ele tem que chegar. Ele faz o caminho certo, tá? Mas ele não consegue prestar atenção em alguma coisa diferente que possa ter acontecido ao longo do caminho, a não ser que essa coisa diferente, por exemplo, interrompa o caminho dele, tá? Então, isso é muito comum. O aluno fala assim: professor, eu entendi a sua aula inteirinha, Suzana. Então, tá claro, Suzana? Então, o que acontece é o seguinte: o aluno assistiu uma aula brilhante. Isso é muito comum em palestras, por exemplo. O sujeito assiste uma palestra de 1 hora, 2 horas. E também na sala de aula, né? Aí você entende tudo que o professor falou. Você entende tudo que aconteceu na palestra. Ou mesmo você fez a leitura do seu texto e você entendeu tudo. Mas você estava divagando. Estava divagando dedicando pouca atenção àquilo que você estava ouvindo ou lendo. E aí você não apreende, tá? Você não aprende, não apreende, não fixa, não assimila e vai pro buraco negro do esquecimento rapidinho. E aí você esquece rapidinho. Mas a melhor forma de você aproveitar a leitura, portanto, é com atenção, tá bom? Então, sempre que você for ler, você pode fazer algumas perguntas para, digamos assim, atiçar ou esquentar a sua atenção. Eu até anotei aqui algumas perguntas para eu não esquecer delas. Olha só. Por que eu quero ler esse livro? Por que eu quero ler esse texto? Eu acabei de imprimir aqui um texto agora sobre filosofia e matemática. Então, eu imprimi porque achei interessante. Mas antes de ler esse texto, eu vou fazer essa pergunta: por que eu quero ler esse texto? Qual a pergunta que eu quero responder com esse texto? O que é que eu sei a respeito do assunto desse texto? Então, quando você faz alguma pergunta que, de alguma forma, te ajuda a se orientar na leitura, você facilita a sua fixação. Olá, Ledes, tudo bem? Estou aqui fazendo uma aula ao vivo sobre leitura e atenção da leitura. Ledes, minha grande amiga, professora de literatura, uma grande professora. Então, para você melhorar a sua leitura, quando você for entrar num texto novo, você fala assim: o que eu quero aprender com essa leitura?
quais seriam as perguntas que você poderia colocar para fixar melhor essa leitura, tá? Outra coisa que você pode falar para você mesmo é o seguinte: eu quero ler isso e ser capaz de contar ou de explicar isso para alguém. Então, quando os meus filhos começaram a ler, eu falava assim, em primeiro lugar que eu fazia uma espécie de chantagem, né? Eu falava assim, ó, para cada livro que vocês lerem, vocês ganham R$50. Mas eu nunca entregava o dinheiro para eles. Não era golpe, não. Eu falava, esses R$50 estão guardados aqui. Quando você quiser um presente mais caro, a gente desconta dessa sua conta corrente aqui, virtual. Né? Então, eles liam um monte de coisa e chegavam até a juntar, às vezes, R$800, R$1.000, né? Aí, quando eles queriam alguma coisinha mais cara, a gente comprava com esse crédito da leitura. Então, o que eu fazia com eles? Depois que eles liam, eu falava assim, e aí, conta pra mim, o que você aprendeu? Ou então, o que o personagem principal dessa história fez, como ele é? Então, eu fazia os meus filhos a recuperarem a leitura, né? Boa tarde, Brito. Boa tarde. Ser Brito, boa tarde. Então, eu fazia com que eles realizassem uma espécie de revisão da leitura. Né? Então, e também quando eles assistiam algum tipo de vídeo, ou então quando nós íamos ao cinema, eu falava assim, o que você gostou mais do filme? O que você gostou mais dessa série? Conta pra mim. E faço isso até hoje. Hoje eles têm, o menino tem 20 anos, a menina tem 18. Né? E essa série é legal? Esse livro é legal? O que você aprendeu com isso? Quando eu faço isso, né, eu estou promovendo, forçando uma espécie de revisão. Então, se você colocar para você um pouco essa ideia, né? Olha só, depois de ler esse texto, essa história, esse romance, essa novela, esse texto técnico, eu quero ser capaz de contar o que eu li para alguém, tá bom? Isso automaticamente vai fazer com que você, em alguns momentos, você comece a pensar naquilo que você leu. Pode ser que você esteja tomando banho, fazendo caminhada, ou na esteira. Aí, ao invés de divagar, como nós falamos no começo do vídeo, né, da live, ao invés de divagar, você começa a rever aquilo que você leu, para se tornar capaz de contar para outra pessoa. Isso da divagação, que eu falei logo no começo da live, é interessante, porque há estudos dizendo que a gente divaga cerca de 46% do tempo que passamos acordados. Então, praticamente metade, né? Eu acho que talvez possa ser até mais tempo do que 46%, tá? Por quê? Porque quando nós estamos muito conscientes, muito atentos, a gente se cansa mais rápido. Se você está divagando, assistindo uma série sem muita atenção, você descansa. Mas se você, quando você ocupa a sua atenção, você fica mais cansado, tá? Então, essa a primeira pergunta é essa: por que eu quero ler esse livro? A segunda pergunta é essa. Não é bem uma pergunta, né? Mas é uma espécie de autodisposição. Eu quero ser capaz de contar o que eu li para alguém. Então, são coisas que são frases, né? São atitudes que vão te ajudar a aproveitar melhor a sua leitura, tá bom? Depois, outra coisa que você pode fazer é simplesmente a seguinte: quando chegar no fim do capítulo, você trata de contar o capítulo novamente para você mesmo. Bom, acabou o capítulo? Então agora, o que eu aprendi com esse capítulo? Eu aprendi isso. Tá? Aprendi A, B, C e D. Então você tem que fazer o esforço mental de revisar aquilo que você leu. É isso que vai dar a fixação. Você só fixa quando você repete. O princípio mais elementar da memória e da aprendizagem é esse. É a repetição, gente. É a coisa mais tradicional do mundo, mais elementar do mundo, mas o princípio da memorização é a repetição. Quanto mais você repete, mais você aprende. Tá? E você tem que repetir correndo o risco de errar. Como eu falei para vocês, eu toco violão. Não existe a mínima possibilidade de eu pegar uma música que eu nunca toquei e acertar da primeira vez. Eu tenho que poder tocar a música devagarzinho, ler as notas devagarzinho e poder errar. Então eu vou errar, vou corrigir, vou aprender. O grande problema da escola é que na escola errar é ruim. A gente é punido pelos nossos erros na escola, né? Então, a gente tem medo de errar. E isso é o grande pecado da nossa escola.
Porque a escola, que é o lugar da aprendizagem por excelência, devia ser exatamente o templo do erro, o lugar onde nós podemos errar sem ser punidos. Mas se você erra na escola, você é punido com uma nota baixa. Então tem uma contradição dentro da escola que fere o processo da aprendizagem no seu coração. Deixa eu ver o que a Suzana escreveu. Eu geralmente grifo e anoto nas laterais do texto. Vale também para ajudar a apreensão? E leitura dinâmica? É uma bobagem ou a gente aprende também? Sobre a leitura dinâmica eu vou falar daqui a pouco, tá bom? E eu acho que é bobagem, tá bom? Mas eu vou falar daqui a pouco. Quanto à questão de grifar, tá? Saiu um estudo muito recente que ficou famoso, dizendo que grifar o texto, que usar usar a caneta amarela, marca texto, é algo que não tem funcionalidade nenhuma, que não te ajuda a aprender. Então, eu li isso e fiquei meio apreensivo, porque, na verdade, o que te faz aprender não é correr com a caneta amarela em cima do que você escreveu, né? Isso aqui não faz mágica nenhuma, não é porque eu pintei de amarelo uma frase que eu vou aprender com mais facilidade. Então, de fato, grifar na hora que você está lendo não vai te ajudar a aprender melhor, a fixar melhor. Grifar, e eu grifo tudo que eu leio, tá? Meus livros são todos riscados, todos marcados, todos pintados. Tem gente que vê e fica escandalizada de ver a situação dos meus livros. Tem um livro aqui grande, caro. Vou até pegar aqui para vocês verem. Aqui, o livro de neurociências, né? Então, olha, eu vou virar as páginas para você ver aqui, ó. Tudo riscado aqui, ó. Logo na minha página, um monte de anotação feita. Aqui, ó. É um livro caro, né? Tá vendo? Dá para ver? Tá tudo pintado aqui, ó. Olha só que absurdo. Né? Tudo pintado, tudo riscado, né? Mas por que que está assim? Porque eu vou voltar ao texto que eu risquei, que eu anotei, para fazer a fixação. Então, eu preciso riscar aquilo que eu acho mais importante, para quê? Para voltar e fixar, reler aquilo que eu anotei, reler aquilo que eu grifei, reler aquilo que eu achurei. Às vezes eu coloco assim do lado, concordo, não concordo, bobagem, ou então faço um comentário, grudo um comentário, vocês viram aqui, ó, o livro tá cheio de páginas no meio, porque eu fiz alguns comentários, eu tô escrevendo um livro sobre memória e consciência, né, então as ideias vão chegando, eu escrevo o meu comentário ali para não perder, e sei que está ali, né, então, o importante é você marcar o que você leu, tá? E voltar depois. Se você marcar e nunca mais voltar, nunca mais repetir a leitura daquilo que você marcou como importante, não tem efetividade nenhuma, tá? Não tem efetividade nenhuma. E é muito comum eu fazer esse tipo de coisa, né? E aí eu volto no capítulo, eu vou percebendo que as coisas que eu não marquei, de fato, não tinham importância nenhuma para mim. O importante era exatamente aquilo que eu registrei ali, que eu rabisquei, que eu marquei. Outro recurso que eu uso muito é colocar clips nos livros, né? Então isso me ajuda muito a retornar ao texto. Então, vamos lá, as perguntas. E depois eu vou falar da leitura dinâmica, tá bom? Que é a segunda nota aqui que eu coloquei aqui. Então, no final de cada página, antes de virar a página, você vai falar mentalmente para você o que você leu. Se você é um leitor ainda inexperiente, está começando e tem muita dificuldade, né, talvez não seja melhor esperar o fim do capítulo. Talvez seja melhor esperar o fim da página. Tá? Então, no fim da página, você conta na sua cabeça, você revisa mentalmente. Não precisa fazer um resumo. Se você fizer um resumo... A minha bateria está acabando. Se você fizer resumos e esquemas, melhor ainda. Deixa eu colocar aqui um carregador, senão a minha bateria vai acabar e aí vai ficar ruim. Então, você pode fazer esquemas, pode fazer anotações, e está ótimo se fizer isso, vai ser excelente. Mas, para começar, começa fazendo as suas revisões de forma mental. Simplesmente isso, tá? Relembrando
aquilo que vai balançar um pouquinho, porque eu vou espetar aqui, tá bom? Para carregar e a nossa live não acabar no meio. Pronto, acho que agora vai. Tá bom? Então, se você ainda acha que ler o capítulo inteiro, também depende do tamanho do capítulo, né? Pode ser que o capítulo seja muito grande, e aí o ideal seja que você faça esse tipo de revisão rápida, exatamente no fim da sua página. Lê uma página, bom, o que eu li? Revisa ali mesmo, tá? Então isso já vai ajudar muito você no seu processo de fixação. Bom, isso são algumas dicas apenas, tá? E lá no meu canal do YouTube você tem várias dicas sobre leitura. Lá no site comoestudar.com.br tem lá uma série chamada Leitura Extrema, com vários vídeos onde eu aponto de forma assim muito cirúrgica várias questões que podem te ajudar na leitura, né? Uma ferramenta que eu sempre falo para todo mundo e que pode te ajudar a ler é isso aqui, ó. É um apoio de livro. Tem uns dois ou três vídeos meus falando sobre a importância do apoio do livro. Isso aqui é um porta-bíblia. Se você não sabe onde comprar, vai numa casa de produtos religiosos, tá? E você simplesmente vai fazer isso aqui, ó. Vai ler o livro apoiado num porta-bíblia. Isso aqui me ajuda muito com relação à postura, tá? Faz com que eu não tenha dor nas costas enquanto eu estou lendo. Cris, olá Cris, tudo bem? Então tem bastante gente participando hoje aqui, pra mim que tô começando minha primeira live no Instagram. Então ali atrás, ó, tá vendo? Isso aqui é um grande apoio de livro, ó. Isso aqui é um apoio de livro. Tá, tem muita luz ali, tá? Ali, ó. É um grande apoio de livro, tá? Então tem um apoio de livro de quase 1 metro. Eu coloco 2, 3 livros ali e me ajudam a ler com mais facilidade. Em vez de eu ficar inclinado assim, né? Eu inclino o livro para mim, eu fico na postura correta, tá bom? Aí a Suzana perguntou sobre a leitura dinâmica. Então, se alguém quiser depois, pode mandar um direct para mim, pode mandar qualquer pelo WhatsApp. Meu WhatsApp, se vocês não têm, é fácil de falar, é 12 98305 5500. 98305 5500. Aí eu vou te mandar mensagem, vou te mandar conteúdo por lá também. Mas o canal que eu estou usando de forma preferencial agora, começando a usar, é o Telegram. O Telegram é muito melhor do que o WhatsApp, tá bom? Porque lá eu consigo colocar os materiais. E se você entrar no WhatsApp, no meu Telegram agora, você vai ver todos os materiais que eu já mandei lá, né? Se você entrar num grupo meu de WhatsApp agora, você não vai ver o que eu já postei, né? Então no grupo do Telegram é muito melhor, porque você simplesmente entra e tudo que eu já postei, material, e-book e vídeos, você tem acesso, mesmo tendo entrado depois do início do grupo, tá? Mas enfim, vamos voltar à leitura dinâmica. Se alguém quiser, eu falei disso, né? Porque se alguém quiser, eu posso mandar esse artigo que eu vou citar agora para vocês, tá? Então, um grupo de cientistas, dois cientistas sobre aprendizagem, quiseram verificar essa história da leitura dinâmica, tá? Se a leitura dinâmica funciona, se a leitura dinâmica não funciona. E eles foram atrás de professores de leitura dinâmica para testar se a leitura dinâmica de fato funcionava, né? Se de fato, depois de ter feito aquela leitura tão rápida, as pessoas conseguiam aprender alguma coisa. E o interessante foi que nenhum dos professores de leitura dinâmica, nenhum, praticamente, primeiro não, a grande maioria não aceitou se submeter ao experimento. Mas, felizmente, apenas dois professores de leitura dinâmica, tá, aceitaram participar do experimento com esses cientistas da aprendizagem. E aí no artigo científico, os cientistas lá, os estudiosos, simplesmente explicam quais foram os métodos. Olá, Lu, tudo bem com você? Estou aqui, ó, fazendo a primeira live da minha vida, tá bom? Seja bem-vinda. Então, estão lá os cientistas lá explicando lá os métodos que eles usaram para avaliar esses dois professores de leitura dinâmica, e a conclusão que eles chegaram foi simplesmente a seguinte: aqueles professores de leitura dinâmica, usando as próprias técnicas de leitura dinâmica, eles não aprenderam
nada, nada, nada a mais do que as outras pessoas do grupo de controle que leram os mesmos textos sem leitura dinâmica. Então, comparando, os cientistas perceberam que a leitura dinâmica, aquelas técnicas todas de leitura dinâmica, não ajudaram em absolutamente nada os próprios professores de leitura dinâmica. E aí eles terminam o artigo de uma forma quase cômica, meio que uma forma assim jocosa, né? Fazendo uma espécie de piada, dizendo que a única habilidade que os professores de leitura dinâmica possuem é a habilidade de virar as folhas mais rapidamente. Essa era a única habilidade que os professores de leitura dinâmica tinham. Virar as folhas dos livros mais rapidamente. Porque a aprendizagem não foi aperfeiçoada, o conteúdo fixado não foi um conteúdo maior do que aqueles que leram os mesmos textos sem a leitura dinâmica. Tá? Então, a leitura, quando você ouve alguém falando de leitura dinâmica, que lê 50, lê um livro por semana, 52 livros no ano, isso é palhaçada, isso é bobagem, é coisa de leitor de terceira categoria. Sabe por quê? Porque esse livro aqui é um livro pequeno, não é um livro grande, tá? Mas eu não vou ler esse livro rapidamente, porque é um livro difícil. Então, para mim, que sou um bom leitor, quando eu pego um livro difícil, eu vou ler esse livro com menos velocidade. Eu vou ler esse livro muito mais devagar. Tá? Por quê? Porque é um livro difícil para mim. Agora, se eu pegar um livro fácil, eu vou ler muito mais rapidamente. Então, a velocidade do texto, a velocidade da leitura, é o menos importante. O que importa não é se você leu rápido ou devagar. O que importa é o quanto você aprendeu. E para você aprender mais, você tem que dedicar atenção. E para dedicar atenção, você não pode correr. Você tem que fazer na medida da sua expertise, na medida da sua habilidade, tá bem? Então, se eu for ler, comecei a ler, como eu mostrei para vocês agora, esses livros aqui de neurociência. Então, a minha área é filosofia. Quando eu vou ler um capítulo de neurociência, eu sou muito mais lento lendo. Por quê? Porque a leitura diz respeito a um assunto que é novidade para mim. Então, como é novidade para mim, eu tenho que dedicar um pouco mais de atenção. Agora, se eu vou ler um texto de filosofia com um assunto que eu já estou familiarizado, eu vou ler com muito mais rapidez. Se eu pegar um livro sobre aprendizagem humana, eu também leio com muito mais rapidez. Por quê? Porque muitas das coisas que estão ali para ser lidas, eu já sei. Então é como se eu estivesse garimpando alguma coisa, alguma novidade, alguma coisa que eu ainda não sei, para aprender e poder ensinar para vocês. Tá? Então a velocidade da leitura, ela tem que ser modulada. Você tem que saber acelerar ou desacelerar a sua leitura em função daquilo que você está lendo. Se você está lendo uma revista semanal, uma revista do tipo Caras, Veja, Isto É, qualquer coisa assim, Carta Capital, né? Então são leituras, você lê em coluninhas, muito mais fácil de serem lidas e tal, né? E você vai ler muito mais rapidamente. Agora, se você vai pegar um livro de poesia, por exemplo, não tem sentido você ler um livro de poesia com velocidade. Se você está lendo um livro de poesia, você está lendo um livro de poesia para ter deleite com a leitura, porque você quer experimentar a emoção que o poeta quer transmitir com a leitura daquela poesia. Então, não faz sentido você ler um livro de poesias com rapidez. Se você quer ler um livro sobre... hoje eu estava vendo aqui Dostoiévski, né? É literatura russa. Você vai ler com rapidez? Não, você vai ler normal, para você desfrutar da história, para você entrar na história. Agora, se você vai ler um artigo de jornal, um editorial de jornal, né? Hoje tem um editorial, amanhã tem outro, depois tem outro, depois tem outro. Cada dia é um editorial diferente. Isso você pode ler com rapidez. Tá? Então, quando o cara fala assim, você vai aprender a ler tudo com metade do tempo. Né? Falou bobagem, porque esse é o tipo de cara que não sabe ler, né? E que vai ensinar outras pessoas que não sabem ler a ler do jeito errado. É o típico cego ensinando outro cego. Simone, é por aí que eu vou também, viu? São essas as minhas leituras também. Mas percebe? Então, o que determina a velocidade da leitura é a sua capacidade de aprender aquele assunto. E a sua capacidade de aprender aquele assunto está relacionada com o que você já sabe sobre aquilo.
Se eu for ler alguma coisa sobre, sei lá, vou inventar um negócio aqui que eu nunca li nada na vida. Vai, sobre esporte, eu não sei nada sobre esporte, né? Quase nada. Então eu vou ter mais dificuldade para saber o nome dos jogadores, o nome dos times, né? Não tenho nem interesse. Então se não tem interesse também, né, não vale a pena ler. Agora, é isso. A velocidade da leitura, ela tem a ver com o seu interesse e com o seu conhecimento prévio a respeito daquele assunto, tá? E se você precisar aprender, não tem jeito. Você vai ter que ler mais vagarosamente, com mais atenção. Quanto mais difícil for, mais atenção você tem que dedicar, mais vagarosamente você precisa ler e talvez usar, de fato, recursos de anotação na margem do texto, na margem do livro ou num papel qualquer fora para você repetir a sua leitura, não integralmente, mas retornar apenas àqueles pontos em que você fez a marcação, porque aquilo era mais importante e mais relevante para você. Tá bom? Então, por hoje é isso. Por hoje a ideia era falar sobre a leitura, tá? Sobre a leitura. E eu convido vocês a se inscreverem na websérie Aprovado em um Ano no Concurso dos Seus Sonhos. Na verdade, eu falo mais sobre aprendizagem, né? Sobre aprendizagem e de forma geral. Ah, esse aqui é o meu foco, a aprendizagem do ser humano de forma geral. E tenho ajudado, percebi que tem ajudado muito mais, de forma muito mais assim assertiva, as pessoas que querem mudar a sua vida, se preparando para um concurso público, se preparando para um vestibular, tá? Então, porque o que você precisa para um concurso público, para um vestibular, não é de truque, de dica, não é de macete, não é de atalho, né? Às vezes eu até falo, ó, dicas aqui, pistas ali, mas o que você precisa, no fim das contas, é aprender, seja lá o que for, da forma correta. Aprender, seja lá o que for, de forma permanente, de forma profunda, né? Aprender de uma maneira que essa aprendizagem se perpetue na sua memória, se perpetue, enfim, em você mesmo, né? Às vezes, eu ia falar só da sua memória, né? Mas a memória é algo que está distribuído pelo seu corpo, porque a memória que você tem quando anda de bicicleta é uma memória procedimental, né? Então, você é mais difícil esquecer como você anda de bicicleta, tá bom? Se você toca muito bem uma música, pode ser que depois de anos e anos e anos você consiga tocar a música não tão perfeitamente, mas consegue executar alguma coisa dela. Já aconteceu isso comigo uma vez. Eu peguei uma partitura, né, tava na mesa de um amigo meu, e eu fui tocar aquela partitura, falei, nossa, isso aqui eu conheço, e toquei inteirinha a música sem nem ler mais a partitura. Mas por quê? Porque eu tinha treinado isso quando era garoto, mas eu não lembrava disso, mas estava lá, guardada nos meus dedos, no meu sistema nervoso, de alguma forma. Mas ficou guardada por tanto tempo, por mais de 20 anos, por quê? Porque quando eu aprendi certo, aprendi do jeito certo. Repeti muitas vezes, meu professor de violão foi exigente comigo com relação àquela peça, e eu aprendi certo, né? Não toquei tão perfeitamente como eu tocava lá atrás, mas estava guardada, de algum jeito estava guardada, né? E a memória talvez seja o maior mistério do nosso cérebro, do nosso processo de aprendizagem. Todas as nossas funções cognitivas superiores dependem exclusivamente da nossa memória. É por isso que é tão triste a gente ter Alzheimer, né? Porque você vai esquecer até mesmo quem você é, quem são as pessoas mais queridas. Mas então, o crescimento da memória se deve a uma aprendizagem correta, tá bom? E o que eu ensino para vocês aqui é como aprender da forma mais correta possível, tá? Então, às vezes eu falo assim, eu tenho um método de aprendizagem acelerada. Mas não é bem isso, não. O que eu tenho, na verdade, é um método de aprendizagem correta, de aprendizagem normalizada. Só que quando você aprende do jeito normal, do jeito correto, você aprende mais rápido, tá bom? Então, não existe um jeito mágico, não existe uma aprendizagem acelerada, mágica, porque há truques, né? Não existe isso. Existe uma aprendizagem correta, que quando você usa estratégias, táticas e técnicas corretas de aprendizagem, você aprende mais rapidamente e aprende mais rapidamente por mais tempo, por muito mais tempo. Tá bom? Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Não sei se vocês já estão inscritos aí no nosso canal do Instagram, tá? Mas inscrevam-se no nosso canal do Instagram. Entrem também no nosso grupo lá do Telegram,
tá? É lá no Telegram que eu vou compartilhar mais materiais com vocês, e-books, outros vídeos, tá bom? E eu vou ver se eu consigo criar uma rotina aqui de dar uma certa regularidade para as lives, tá bom? É isso. Foi um prazer conversar com todos vocês. Um grande beijo para todos vocês.